Paulo Dimas de Castro, sou técnico administrativo, trabalho aqui na Faculdade de Farmácia há 40 anos. Eu comecei a trabalhar aqui em 1979, né? Eu era funcionário terceirizado aqui da universidade, depois eu passei para o quadro da universidade a partir de 82. Mas durante muitos anos também, eu tive várias outras funções políticas dentro da universidade. Eu fiz parte da primeira constituinte da universidade, eu fui vice-presidente e presidente da extinta CPPTA, trabalhei também, fui voluntário, fui coordenador da antiga Associação de Servidores da Universidade e participei da transformação do que foi a Associação de Servidores para sindicato e também participei da primeira gestão de sindicato da universidade e mais recentemente eu fiz parte de 4 mandatos como coordenador geral e com coisa que eu me orgulho muito também de ser coordenador do Instituto FIJUFRA dentro da universidade. Eu acho que a importância do técnico de farmácia e do farmacêutico é uma função muito importante que a gente trabalha com vidas, a gente tá preparando medicamentos. Eu acho que tenho certeza, o serviço público não é só servir, é você sentir também e o que você é capaz de produzir também, o que você pode fazer para o ser humano. A universidade, como todo mundo fala, é uma parte da minha vida, né? Ou seja, eu tenho praticamente 2/3 da minha vida dentro da universidade, né? Vocês são 40 anos dedicados à universidade. Eu acho que a universidade hoje, ela cresceu muito, né? E a Faculdade de Farmácia acompanhou esse crescimento da universidade também. É gratificante, né? Eu tenho orgulho de vestir a camisa da UFJF.